eu sou o Vermelho. Bem-vindo ao canal do Red. E aí, Mochito? Bora para o vídeo? Fala, Red! Demorou! Pisa fundo! Citroën testando áudio. Pessoal, vamos bater um papo aqui sobre um problema Citroën Jumpy, tá? Esse veículo comercial leve, o motor vibrando muito, tremendo bastante, um ruído muito alto. Quando o carro já se aproxima, a gente já consegue perceber que tem uma vibração fora do normal, uma vibração crítica, que ao mesmo tempo que a gente pensa em motor, também pensamos em transmissão, desbalanceamento, está dando falha em sistema de injeção de controle de motor, de falhamento de cilindro, está muito estranho. Então vamos acompanhar, vamos ver o que está acontecendo aqui e juntos vamos resolver esse problema. Eu sou o Red, bem-vindo novamente ao canal do Red's Garage. Olha só, pessoal, Jumpy 1.5 turbo diesel, Citroën, olha o barulho que temos aqui na... forte, né, pessoal? Batido. Olha que batido. Descobrir, pessoal, vamos junto descobrir o que está acontecendo com essa máquina. Bom, pessoal, falando da nossa Jumpy, tá? Removemos o câmbio tá aqui, beleza? Nós temos aqui o rolamento, né? Ele tá com problemas, ok? Lá dentro, onde tem o volante do motor, o disco e aqui o platô, né, que é o que a gente vê em primeira peça na imagem, a gente nota que o centro, onde vai encaixado o eixo piloto, está totalmente desalinhado da circunferência do platô, tá? Isso vai confirmando para a gente que temos um problema nesse conjunto de embreagem, volante bimassa, por aqui. Pessoal, examinando aqui de forma mais detalhada, a gente nota que aqui, ó, tem um dano, né, um esfoliado, né, um desgaste bem vivo. A gente nota que aqui em cima a gente tem uma parte do volante acima do nível do platô e aqui embaixo a gente tem praticamente as peças no mesmo alinhamento, que comprova o desbalanceamento do conjunto vindo ali do volante bimassa, tá? Agora a gente vai desmontar e nós juntos aqui vamos ver o que aconteceu. Fizemos a desmontagem aqui, bem interessante o que encontramos aqui. Nós temos o volante bimassa, né? Assim, o problema é nele, né? Muito claro e evidente. A gente vê uma peça que se quebrou, tá vendo? Olha só. Essa peça ela faz parte ali no centro. A gente vê nitidamente ali ao centro, ó, mais fragmentos, peças. A gente percebe que o volante, a primeira face está desalinhada da segunda, que os parafusos estão até sobre um pouquinho ali a interferência em relação a pôr a ferramenta para removê-los. Movimenta ele para baixo e para cima, por favor. Olha lá. Então, aqui a gente conclui que o diagnóstico feito com sucesso. Agora nós vamos arrancar esse volante bimassa, né, removê-lo, providenciar um novo original e fazer a recolocação que nós temos na embreagem. Obviamente a embreagem também vai ser substituída. Olha aqui o dano, o desgaste que deu. Volante o platô até mudou de coloração devido à alta temperatura, né? Mas já era esperado. Bora para cima. Bom, pessoal, então tudo desmontadinho. Nós temos o volante bimassa aqui, né? O volante duplo, parafusos, platô, embreagem, rolamento da embreagem, coxinha também tá ruim. Enfim, agora é fazer o orçamento e passar para frente para a aprovação do cliente.
pessoal, aqui na nossa van, na nossa Jump, já está com o kit de embreagem novo, original. O volante bimassa também, original, novinho, tá? Centralizadinho, já pronto, aguardando o encaixe do câmbio. E aí nós fizemos então, nesse caso, a aplicação do fluido de transmissão. Pode deixar que eu corto, tá? Que eu me enrolei aqui. Como vocês puderam ver nesse vídeo, o maior problema, se não 99% dos problemas, era no sistema de embreagem. Principalmente o volante bimassa, que ele se quebrou e começou ali a ter um giro, né, uma rotação fora de balanceamento do seu conjunto rotativo. Com isso, acabou levando embora a embreagem, danificando ali todos os componentes. Então é muito importante, quando se faz a troca da embreagem desse veículo, verificar o volante bimassa, tá? E na dúvida, substitua, porque poderia ter acontecido aqui um cenário mais grave, tá danificando motor, transmissão, por conta desse desbalanceamento que ocorreu. Aí nós fizemos a substituição do volante bimassa, né? Como vocês viram esse cara aqui, já substituímos as duas bieletas, adicionamos, aplicamos o óleo da Motul, que é o óleo adequado conforme o manual de especificações da Motul. O óleo de motor, também a especificação adequada para o motor a diesel com filtro DPF. Já fizemos também uma limpeza no sistema de arrefecimento, usando aqui um detergente da linha Vurt. E com isso a gente conclui os trabalhos, o veículo ficou redondinho, já foi feito teste de rua, teste de pátio, já validado tudo certinho. Agora é hora de fazer a entrega técnica para o cliente. Então, não se esqueça de curtir, compartilhar e se inscrever no canal. Forte abraço e até o próximo vídeo.